Afinal, o que é PCD? A sigla PCD significa pessoas com deficiência e é a expressão mais correta para se referir a quem tem essa condição. E é sobre isso que falaremos no vídeo de hoje. Mas antes, eu quero convidar você a se inscrever no nosso canal e já deixar o like neste vídeo. Isso é bem importante para o crescimento aqui no YouTube e para que a gente possa seguir compartilhando conteúdos para vocês, certo? O uso da sigla PCD passou a valer a partir de 2006, quando a expressão foi apresentada na Convenção sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência das Nações Unidas. Como dissemos no início, o correto e indicado é usar mesmo a expressão PCD. Expressões como deficiente ou portador de necessidades especiais devem ser evitadas nos tempos atuais. O mesmo serve para portador de deficiência. Como justificativa para PCD ser a nomenclatura mais correta, o argumento foi que a questão substantiva pessoas possui mais importância do que o aspecto adjetivo com deficiência. Desta forma, a deficiência é apenas uma das características daquela pessoa dentre tantas outras. São enquadradas como PCD as pessoas que nasceram com alguma limitação permanente ou que adquiriram ao longo da vida, como em casos de acidentes, por exemplo, cujo quadro é irreversível na maioria dos casos. A pessoa com deficiência, PCD, conta com a Lei nº 13.146 de julho de 2015, que institui a Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência, também conhecida como o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Existem também outras leis, decretos, ofícios e normas no Brasil que regulamentam condições de acessibilidade e de serviços para pessoas com deficiência. Segundo dados do censo do IBGE, o Brasil tem mais de 45 milhões de pessoas com alguma deficiência, o que equivale a quase 25% da população. E com relação às pessoas surdas, elas podem ser consideradas PCD? Não necessariamente. Na verdade, existem surdos que são deficientes auditivos e outros que não são enquadrados desta forma. Conforme o Decreto Federal 5.296 de 2004, a deficiência auditiva é a perda auditiva bilateral nos dois ouvidos de 41 decibéis ou mais nas frequências 500 Hz, 1000 Hz, 2000 Hz e 3000 Hz. Para obter esses índices, é necessário fazer um exame de audiometria. Até o momento, pessoas com surdez unilateral não são consideradas PCD, embora um projeto esteja em tramitação pedindo a inclusão. As demais deficiências enquadradas dentro das PCD são deficiência física, deficiência mental e intelectual e deficiência múltipla e surdo-cegueira. Você sabia que existe uma lei de cotas para PCD nas empresas? A legislação de cotas para PCD estabelece que empresas com 100 ou mais empregados tenham uma parcela de seus cargos destinada para pessoas com deficiência. Só para vocês entenderem como funciona. Empresas que tenham de 100 a 200 empregados, 2% precisam ser PCD. Empresas que tenham de 201 a 300 empregados, 3% precisam ser PCD. Agora, de 500 a 1.000 funcionários, 4% precisam ser PCD. E de 1.001 funcionários em diante, 5% precisam ser PCD. Nós acreditamos que essa legislação e todas as que de alguma maneira contemplam a sociedade mais inclusiva devem ser celebradas, bem como novas iniciativas, cada vez são mais bem-vindas na nossa sociedade. Em resumo, é possível dizer que uma a cada 4 pessoas no Brasil tem alguma deficiência. Portanto, o tema PCD, o uso da nomenclatura correta e o aumento da representatividade das pessoas com deficiência precisa ganhar destaque e entrar na pauta diária de todos nós. E aí, gostou deste conteúdo? Fique à vontade para deixar seu comentário logo abaixo, sem esquecer de deixar aquele like. Até o próximo vídeo!